peregrino demandou a Sião. Em perigo na jornada, em densa escuridão, peregrino, prossigo, não quero aqui parar. A esperança me conduz, breve hei de descansar. Descansar com Jesus em Sião. Neste mundo não quero ficar, pois Jesus me convida a subir. Vamos juntos, amados irmãos. Forasteiro no mundo vou andar, com a cabeça levantada, olhando para o céu. Lá muito longe o fanal oscilante a iluminar, e constante vou marchando, enfrentando meu labéu. Descansar com Jesus em Sião. Neste mundo não quero ficar, pois Jesus me convida a subir. Vamos juntos, amados irmãos.